piratas que tinha uma grande capacidade de produção. Ao vivo, Vinícius Leal, boa noite. Boa noite, Antônio. Essa fábrica funcionava em São Sebastião, na casa do fabricante, Messias Santana Rios, de 41 anos. Ele foi preso com 4 mil CDs e DVDs, 20 gravadores de mídia, tinta, impressora, papel e 150 pendrives, que já vinham carregados com vídeos, músicas, filmes. Tudo isso era vendido na Feira dos Importados de Taguatinga. Só neste primeiro semestre, a polícia desmontou 12 fábricas de mídia pirata aqui no Distrito Federal, mais que o dobro do mesmo período do ano passado. E a quantidade de mídias apreendidas também chama atenção. Foram 175 mil nesses 6 primeiros meses do ano, 12 vezes mais que no mesmo período do ano passado, Antônio. Ok, Vinícius, obrigado. Uma briga de trânsito foi parar dentro de um ônibus. Veja as imagens que chegaram pelo nosso WhatsApp. O homem discute e começa a agredir o motorista, que reage. A discussão então passa a ser com outro homem com um capacete na mão. Os dois trocam socos. Os colegas do motorista aparecem e tentam apartar a briga. O rapaz é expulso do ônibus. Segundo testemunhas, a briga começou depois que o motorista do ônibus fechou o motociclista. Toda essa confusão, filmada pela Camila Lorena, foi hoje ao meio-dia no ônibus da Piracicabana, linha 66.2, na rodoviária de Planaltina. O Sindicato das Empresas de Ônibus respondeu que o caso vai ser apurado e o rodoviário pode ser punido. O número do nosso WhatsApp é 9922-1010. Grave assim com o celular na horizontal, porque a imagem fica melhor aqui na TV. Os agentes do Detran apreenderam hoje este Corsa Classic, que foi licenciado pela última vez no ano 2000 e acumula 180 multas, a maioria por avanço de sinal e excesso de velocidade. As dívidas somam R$ 23.500. O carro vinha sendo monitorado há 2 semanas e hoje foi pego na L2 Sul. Esse flagrante faz parte da operação Cartas Marcadas do Detran, que está tirando das ruas os maiores infratores. Ontem, em Taguatinga, um Polo Sedã foi apreendido com R$ 16.500 em multas. O eixo monumental vai ser parcialmente bloqueado amanhã para a Marcha das Margaridas, a partir de 8 da manhã, horário de pico na chegada ao centro da capital. A passeata vai sair do estádio Mané Garrincha em direção ao Congresso. O trânsito vai ficar interditado no eixo monumental apenas em frente ao estádio para a saída das manifestantes. Para seguir em frente em direção à rodoferroviária, os motoristas vão ter de deixar o eixo monumental, contornar o estádio pelo autódromo e retornar pelo Tribunal de Contas do DF ou pelo Detran. Outro caminho é seguir pelo setor militar urbano e voltar para o eixo monumental na altura da Igreja Rainha da Paz. Já a descida da Marcha das Margaridas vai ser feita pela contramão do eixo monumental. Elas vão ocupar 4 faixas da via. As outras 2 vão ficar reservadas para os motoristas seguirem adiante. E a via S1 entre o Congresso e a Praça dos Três Poderes só vai ser bloqueada para as manifestantes atravessarem a pista. As 40 mil manifestantes começaram a chegar hoje cedo. A marcha reúne mulheres do campo de todo o Brasil. Elas defendem os direitos das trabalhadoras e a igualdade entre homens e mulheres na cidade e no campo. Agora a gente vê a IPTG ao vivo. O DFTV volta já já. Hoje. Então solta o som, DJ. Melodia, ó, peito pra frente, mexendo teu corpo sob seu derrière. Eu não acredito que eu vivi pra ver isso. I love Paraisópolis. A Van, a loja de departamentos mais completa do Brasil, está bem perto de você. A Van Anápolis na BR Belém Brasília e a Van Valparaíso na BR 040. Variedade, qualidade, área de alimentação e estacionamento coberto e gratuito. Um verdadeiro shopping, mas os preços são muito mais baratos. Aberta de segunda a sábado e feriados das 9 às 22 e domingo das 10 às 22 horas. A Van, o paraíso das compras, é aqui. Ideal é ter o maior índice de aprovação na UNB, fazer mais de 3 mil alunos felizes. Colégio Ideal, pré-matrículas abertas. Reserve sua vaga, 3041 6047. Eu não vivo sem internet. Eu jogo, assisto filme, escuto música, leio, até trabalho, é tudo online. E tudo ao mesmo tempo. Internet, pra mim, é tudo. Não tem feriado nem final de semana. Ficar offline não é uma opção.
Com GVT, você tem tudo para ser como quiser. Ultra banda larga a partir de R$25 por mês no combo. Ligue 103.25. Tem muita gente fazendo o bem acontecer. Só depende de uma ativadinha feita por você. 0500-2015-007. Pra doar R$7. 020. Pra doar R$20. 040. Pra R$40. Liga aí. Quem recebe ganha. Quem doa também. Hoje, depois de Babilônia. Tapas e beijos. Em seguida, verdades secretas. E logo depois... O Profissão Repórter mostra a dificuldade do transporte escolar para milhares de crianças brasileiras. Profissão Repórter. Irregularidades no Jardins Mangueiral. Imagens desta terça-feira. Os anúncios de venda e aluguel estão na internet. Pelo telefone, a nossa repórter Clara Franco confirma a negociação. Mas as casas e apartamentos do Mangueiral são do programa Minha Casa Minha Vida e não podem ser vendidos ou alugados antes de 2022. Já há 39 processos abertos para tomar de volta imóveis irregulares. A Codab fiscaliza e alerta. Quem comprar um imóvel no Mangueiral pode perder o dinheiro. Policiais rodoviários federais fizeram um protesto na esplanada. Eles querem a valorização e a reestruturação da carreira. A manifestação deixou o trânsito lento. Um grupo de moradores de Águas Claras fez um